a chegada do frio, fique ligado na coleção Outono e Inverno da loja Moda Homem aqui em Camaquã. E o atendimento diferenciado você encontra aqui na loja Moda Homem em Camaquã. Moda Homem, uma nova experiência, um novo estilo. Tudo bom? Tudo bem. Vocês trabalham com a vodka Absolute aqui no Duda Bebidas? Sim. Vou querer uma então, por favor. A grande novidade de Taps neste ano é a criação do empreendimento Duda Bebidas. O melhor chopp de Taps e região e as melhores marcas do mercado é no Duda Bebidas, localizado na Avenida Cis Brasil 1589 e com tela entrega de bebidas pelo celular e WhatsApp. Precisou de bebida para o seu evento? Vem agora mesmo para o Duda Bebidas, para a diversão na cidade de Taps. Melhore sua alimentação e tenha mais qualidade de vida. Marque agora mesmo a consulta com a nutricionista Letícia Almeida. Agendamentos, ligações pelo WhatsApp 996950725. Chegue no seu peso ideal com saúde e boa alimentação. Procure a nutricionista Letícia Almeida. As melhores marcas de cosméticos profissionais, nacionais e importados e perfumes e os melhores preços você encontra com a equipe qualificada da Mega Cosméticos. Pedidos também por telefone e WhatsApp no número 995113494. O Ginásio do Arrozão agora trabalha com a modalidade de escolinhas. Escolinhas para futebol, escolinhas para vôlei, todas as idades. Você pode matricular o seu pequeno a partir de agora no Ginásio do Arrozão. Reservas pelo número ou o WhatsApp 98021-1912. Venha agora mesmo para a Oficina Mecânica Irmãos Triboli, localizada aqui na Avenida Assis Brasil, em Tapes, atendendo desde veículos pesados, como este caminhão, até veículos leves. Afinal, você já sabe, na Oficina Mecânica Irmãos Triboli, todos os tipos de carro, todos os tipos de cliente serão bem atendidos. Irmãos Triboli, há mais de 27 anos empreendendo aqui em Taps, passando de geração para geração e conquistando todos os clientes. Muito boa noite a todos, eu sou o jornalista Voltaire Santos e você já está curtindo, comentando e compartilhando o nosso programa Lagoa Mais aqui na Lagoa TV. A primeira novidade é a seguinte: devido ao sucesso de audiência do programa Lagoa Mais e o sucesso também com os nossos parceiros comerciais e patrocinadores, o programa Lagoa Mais, a partir desta semana, passa a ser exibido tanto na segunda-feira como na quinta-feira, sempre às 9 horas da noite. Então, segunda e quinta, o programa Lagoa Mais, que você já está habituado, com entrevistas exclusivas, destacando nossos empreendedores. As boas ideias de Taps, Camaquã e região passam aqui pelo programa Lagoa Mais. E no programa de hoje, nós vamos conferir como ficou o vídeo e os melhores momentos da primeira etapa do Campeonato Gaúcho de Rally Regularidade 4x4. Que foi aqui em Taps e que agora vai ter uma etapa também em Eldorado do Sul. Vamos acompanhar como está esta organização num evento que teve a sua primeira etapa aqui em Taps e foi destaque em Globo Esporte, Jornal do Almoço, um evento com grande impacto, relevância e repercussão estadual e nacional. Nós também vamos conversar e ouvir para saber como será a palestra de Léo Chaves, da dupla Vitor e Léo de Camaquã. Essa dupla vai estar em Camaquã, é uma dupla que estourou no Brasil inteiro, e esse evento a gente vai estar colocando aqui no programa Lagoa Mais, sabendo todos os detalhes de um evento promovido pelo Cindy Lojas lá de Camaquã. Nós também vamos ouvir hoje o que pensa o deputado Zé Nunes, ele que é candidato, pré-candidato a deputado também, e a gente vai começar a ouvir no programa Lagoa Mais todos os pré-candidatos aqui da região, que tem alguma relevância ou interesse aqui na região. Tudo isso é o cardápio a partir de agora do nosso programa Lagoa Mais. Lembrando, hein? Segunda e quinta-feira à noite, a partir das 9 horas da noite, sempre aqui na nossa Lagoa TV.
fashion elegante combina com estilo e objetividade. Os melhores preços e ótimas condições de pagamento estão na loja Carisma Fashion de Camaquã. Aqui na Carisma Fashion em Camaquã você encontra um atendimento totalmente personalizado e ótimas condições de preço. Como, por exemplo, essa camisa que eu estou usando por apenas R$69,90. Você leva ela de presente ou compra para você mesmo. Vou fazer um balanço agora com a gerente aqui da loja sobre este primeiro mês aqui em Camaquã com a implantação desta loja aqui no comércio. Como tem sido a receptividade dos clientes e a conquista também de novos clientes em tão pouco tempo aqui em Camaquã, Marcele? Então, Voltaire, nós estamos muito satisfeitos com esse primeiro mês. O povo camaquense está sendo muito receptivo. Estamos muito satisfeitos assim, com o carinho que eles têm demonstrado com a loja. A gente veio para trazer um novo conceito em modas para Camaquã. Então, o pessoal está gostando, está voltando, está assim, nos passando um feedback positivo. E temos tudo para ter vida longa aqui na cidade de Camaquã. Então, você já sabe, venha para a nossa Carisma Fashion e aproveite as melhores condições de pagamento aqui diretamente de Camaquã. A loja de confecções traz novidades em moda masculina e feminina. Os melhores presentes de Camaquã e região estão na Carisma Fashion. Pague seus presentes à vista ou em até 6 vezes no cartão de crédito. A Carisma Fashion fica na Avenida General Zeca Neto, 875, ao lado do Boticário. Carisma Fashion, um lugar totalmente diferenciado e as melhores condições de pagamento aqui em Camaquã. Essa temporada vai ser animal. Tem muita novidade por aí. Um ano que promete muita emoção, adrenalina, velocidade e muita poeira. Esse ano incluindo os UTVs. Vamos nessa, Campeonato Gaúcho começou agora. Falar para vocês sobre ser uma marca. Que tipo de marca nós estamos construindo? Se você morrer hoje, que marca você deixou? Como você tem marcado as pessoas à sua volta? Como você tem marcado os funcionários ou os seus colegas? Mais que isso, onde, em qual setor da nossa vida a gente está vivendo ou existindo? A revolução acontece na sociedade. Não adianta pensarmos que lá no poder público vai ter revolução, porque não vai acontecer. Quem revoluciona esse país é o cidadão. Eu sou brasileiro e convido você também, que é um formador de opinião, que atingiu um cargo de liderança, seja ele artístico ou empresarial, põe a boca no trombone. O Brasil precisa, o brasileiro precisa de você, precisa de mim, precisa de todo mundo, precisa de apoio. Ou você vai querer que esse país continue a mesma coisa? Não tenha medo de assumir que você é brasileiro, que você é cidadão, que você tem responsabilidade nisso e que você não concorda com o que está acontecendo no país. Ok? Estou aqui colocando a minha cara a tapa, não quero saber o que vai acontecer. Estou falando com o meu coração, manda e tenho o meu apoio, sim. Tem que revolucionar esse país. Revolucione o cidadão brasileiro. Percebo que o tempo já não passa, você diz que não tem graça amar assim. Foi tudo tão bonito, mas voou pro infinito parecido. Aqui na Assembleia Legislativa nós temos coordenado um trabalho em defesa dos pescadores e das pescadoras do nosso estado, especialmente os artesanais, e coordenado todo um trabalho de promoção da pesca e de superação dos gargalos e dificuldades que vivem os nossos pescadores e as nossas pescadoras. Temos
participado de reuniões nas nossas comunidades pesqueiras e estamos trabalhando para a implementação de um código de pesca sustentável no Rio Grande do Sul. Nós ajudamos a produzir essa minuta desse projeto de lei que já está na Casa Civil aqui no Estado. Ele é um projeto que dá o empoderamento para os nossos pescadores, estabelece os parâmetros da pesca no Estado do Rio Grande do Sul e um elemento fundamental é a proibição da pesca de arrasto na Costa Gaúcha. Essa pesca de arrasto predatória, ela prejudica tanto os pescadores que pescam na costa, como também os nossos pescadores e pescadoras artesanais que pescam nas nossas águas internas. Estamos trabalhando muito na pauta de liberação da pesca do bagre, discutindo e participando das atividades que pretende restringir a pesca da tainha, e nós não vamos deixar com que isso aconteça para os pescadores artesanais. Estamos trabalhando para que os registros de pescadores, a forma de concessão dos registros seja restabelecida e que os pescadores e artesanais, enquanto comunidades tradicionais, possam ter o respeito e, inclusive, ter uma abordagem diferente nos momentos de fiscalização.